Esta é a história do fantasma mais perigoso, mais insistente e mais aterrador que já encontrei no Phasmophobia. Eram 23h45 quando recebi a chamada. A tão malfadada chamada. Mais uma noite, mais fantasmas para apanhar. Uma incessante caça ao demónio, um Ghostbuster mal equipado e com certeza bem mais covarde. Esta noite não esperava ir à caça. Tinha ideias de ficar por casa, sozinho, a jogar o Marvel Avengers, mas foi inevitável. A voz dos meus parceiros de caça ecoou no Discord. Bora Phasmophobia! Bora Phasmophobia! Era a voz da Lena, provavelmente a caçadora de fantasmas mais persistente e perseverante que podem conhecer. A voz dela foi acrescentada à confirmação de forma enfática pelo T-Pain. Um bora lá, que quase me deixou surdo, o que é normal, pois o T-Pain fala com o microfone preso lá no fundo da garganta. Dentro. Menos enfático foi o nosso terceiro e último companheiro, Dazer, que nos fez esperar porque estava ainda na primeira parte de um jogo de FIFA, a levar 3-0. Tendo em conta que tive de instalar a versão beta do Phasmophobia, ainda levou uns minutos até estarmos todos prontos na nossa base, no nosso servidor. Compramos tudo o que necessitávamos e partimos na nossa demanda. Uma das primeiras coisas que me chamou a atenção foi a quantidade de equipamento que trouxemos para a nossa primeira missão. Havia de tudo. EMFs, câmaras, tripés, sensores de movimento e até rádios que apanham palavras vindas do além. Chamam-lhes Spirit Boxes. Estávamos mais que preparados para tudo o que viesse. E à parte de termos trazido velas sem o isqueiro, meu Deus, tudo correu como planeado. Percorremos todo o tipo de casas nesta noite. De apartamentos em zonas suburbanas até casas no meio de bosques escondidos em aldeias recônditas. Tudo sem quaisquer problemas. De forma eficaz, descobrimos os nossos fantasmas, eu e o T-Pain na linha da frente, sempre termómetro na mão, na esperança de detectar temperaturas demasiado baixas em algumas das divisões destas casas esquecidas. Muitas foram as vezes que o choque de temperatura foi tão grande que o nosso bafo ficou visível após um único passo nestes amaldiçoados quartos e cozinhas. Como uma equipa bem treinada, se bem que recentemente formada, foram muitas as viagens que fizemos à nossa carrinha em busca de equipamento apropriado para lidar com os fantasmas. Desde câmaras para a procura das Ghost Orbs ou livros em branco para procurar escritas do além, usamos de tudo nesta noite na nossa missão. Uma equipa bem treinada, mas que por vezes deixa o caos reinar nos sítios mais inapropriados e cujo uso de um simples walkie-talkie se mostrava demasiado complexo para ser bem utilizado. Bem, não me posso queixar muito, pois estando a usar a versão beta do update, não foram poucas as vezes que as vozes tiveram problemas para ser ouvidas e o som à distância bugava. Não que isso me impedisse de ouvir o Dazer e a Lena incessantemente chamando o fantasma pelo seu nome numa tentativa de o provocar, de o fazer revelar provas sobre a sua identidade. Sim. Neste ramo, não somos apenas pagos pela detecção e correta avaliação do tipo de fantasma que assombra um lugar. Somos pagos também pela aquisição de provas concretas de um assombro. Seja uma fotografia do dito cujo, ou provas como impressões digitais ou água poluída por algo indescritível. Coisas que dois caça-fantasmas experientes como o Dazer e a Lena sabem com certeza. Experientes ou não, esta foi uma noite que não acabou bem para o nosso grupo. Depois de uma insistência sobrecarregada da minha parte, fomos caçar um fantasma num asilo. O meu raciocínio sendo que o T-Pain nunca tinha caçado nenhum fantasma num sítio tão aterrador e expansivo como aquele. Um sítio que até para quatro caçadores pode ser um grande desafio. Chegámos tarde, de madrugada. A lua estava cheia e as nuvens prometiam chuva, se não uma verdadeira tempestade. Com a carrinha estacionada literalmente contra a porta de entrada deste asilo demoníaco, respiramos fundo, um suspiro coletivo, e entramos. Passaram-se mais de 10 minutos até encontrarmos a sala que o espírito assombrava. As temperaturas gélidas não enganavam, e mesmo que o fizessem, a voz vinda do além detectada na minha spirit box não mentia. O espírito estava verdadeiramente possuído e balbuciava palavras quase imperceptíveis. Com o passar dos minutos, percebemos que eram ameaças, violentas, por vezes hesitantes, mas ameaças. O problema surgiu quando não conseguimos encontrar o último pedaço do puzzle na descoberta da identidade deste espírito.
Ele não escrevia no livro que levamos, o nosso leitor de EMF só atingia o nível 4, não havia impressões digitais, mesmo com um monstro a mexer objetos e abrindo portas por todo o asilo. Voltei à carrinha, certo que encontraria Ghost Orbs na câmara que Helena havia colocado lá na sala. Nada. Nem uma Ghost Orb era observada no monitor. Confuso, e de volta à sala assombrada, juntei-me aos meus compatriotas em cânticos para invocar o fantasma e ver se finalmente conseguimos uma foto, uma manifestação física da força presente. Isso conseguimos. Primeiro, em forma de sombra e consequentemente no que parecia o corpo de um zombie, completamente privado de epiderme. Foi assim que o Dazer o descreveu, tendo estado a meros passos da criatura. Numa tentativa desesperada de conseguir a prova final, de descobrir finalmente que raio de criatura estava no asilo, deixei a sala e tentei voltar mais uma vez à carrinha, com a certeza que me tinha falhado algo. Talvez fossem Spirit Orbs e eu simplesmente não tivesse prestado atenção suficiente. Foi então que eu vi passos atrás de mim. Nunca fiz um 180 tão rápido na minha vida. Eram os meus colegas, também fartos da situação e procurando respostas. Não sei se foi por abandonarmos a sala ou pelos 433 insultos que Lena proferiu na direção do fantasma, a minha lanterna começou a falhar. A falha era de certa forma ritmada, intermitente. Era ele. Tinha que ser. O fantasma estava perto e por isso decidi entrar na sala mais próxima, fechar a porta e esconder-me num canto de lanterna desligada, na esperança que a assombração passasse, a rezar para que nenhum dos meus colegas fosse morto pela aberração. Seguiram-se momentos de puro terror, quase pânico. Muitos eram os passos que consegui ouvir do lado de fora da sala onde estava. Ouvia portas a abrir, barulhos obscuros e muito raramente a voz do T-Pain e da Lena que tentavam comunicar via rádio, mas que percebi que estavam bem perto de mim, pois mesmo sem o uso deste, eu os conseguia ouvir perfeitamente. O único que não ouvia era o Dazer, e é claro que não podíamos comunicar abertamente, pois corríamos o risco da criatura nos ouvir e passarmos de caça-fantasmas a fantasmas caçados. Após 5 minutos deste terror, reparei que havia mais duas portas que vinham dar a esta sala onde eu estava, e ambas estavam abertas. Com a lanterna ainda a pescar e seguindo a sugestão da Lena por rádio, decidimos sair dos nossos esconderijos e dirigirmos-nos à entrada do edifício. O que encontramos não nos surpreendeu. O fantasma tinha-nos trancado cá dentro. A carrinha, tão perto, mas tão longe, de onde estava, consegui ver o nível de atividade paranormal detectada no asilo. Era de 10. As lanternas continuavam a falhar, mas nenhum sinal do monstro. Estranho. Foi então que reparei que Dazer não se tinha juntado a nós. Não estava no lobby do asilo. Foi então que Lena revelou ter passado pelo corpo dele num dos corredores. Inanimado. Provavelmente morto. A forma casual com que Lena revelou este facto gelou-me por completo. Não só porque o meu parceiro estava muito provavelmente morto, mas pela indiferença com que a notícia foi passada. Pensei por momentos se Lena não seria o impostor. Esperei. Não, isso é outro jogo. Percorremos o asilo de uma ponta à outra na procura do espírito. Não podíamos escapar, por isso decidimos ir nós à caça. Se morrêssemos, que assim fosse. Era tarde, estávamos cansados e só queríamos acabar este trabalho, por um ponto final nesta narrativa de mente. Acabamos no sítio onde eu havia estado escondido. Naquele cantinho, naquela sala escura. Nas duas portas abertas que deveriam de estar fechadas. Entramos juntos, de crucifixo na mão, e demos-nos de caras com a criatura sem epiderme. Num eterno faziamento entre o mundo dos vivos e o do além, quieta a olhar para uma parede. Passamos minutos nessa sala a tentar perceber o que se passava. A criatura por vezes mudava de lugar, mas sempre a fasear entre realidades, sempre sem nos atacar. Foi então que nos apercebemos de algo muito simples. O porquê destes quase 20 minutos de nível 10 de caça. O porquê do incessante piscar das nossas lanternas. E em especial, o porquê de ninguém ter sido morto mesmo estando tão perto da criatura, naquela pequena sala. O jogo estava bugado. Rimo-nos, gravamos e insultamos o desgraçado do monstro e ele sempre impávido e sereno. Minutos mais tarde, fizemos o que era necessário. Alt F4.